Anderson da Silvânia, Silvânia 2021. Qual que é a sua meta? Eliminar quantos quilos, hein, Silvânia? Minha meta é eliminar 10 quilos. Eliminar 10 quilos aqui no estúdio. Qual aula que você mais gosta? Jump, step, funcional, musculação, funcional. Ginástica? Oi? Funcional. Funcional! Muito bom para emagrecer, para perder gorduras, muito bom para aumentar a imunidade, muito bom, né? Sim, muito bom. Legal então, valeu! Vamos pro treino agora.